rapaziada, beleza? Para você que não me conhece, eu sou o Lucas e estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal. E o vídeo de hoje, galera, como vocês viram aí na thumb do vídeo, tô voltando. Fiquei aí 2 meses parado, se não me engano, ou mais de 1 mês, é certeza, sabe? E tipo assim, esse vídeo aqui é mais porque eu quero dar uma explicação para vocês por que eu parei, entendeu? Galera, tá o seguinte. Escorar aqui no meu carrão. Nossa senhora, desengatado. Peraí, tô desengatado, galera. Vamos engatar ele aqui, peraí. Aí, anda. Aí. O freio de mão dele não segura. É, então, galera. Voltando ao vídeo aí, né? O que aconteceu que eu sumi? Então, é tipo assim, galera. Primeiro que eu peguei dengue, né? Aí recuperei, mas você fica desanimado pra caramba. Outra. Cara, conteúdo de carro antigo aqui na minha cidade é muito foda de gravar, muito foda, sabe? Não tem um ferro velho que dá, sei lá, pegar uma peça de Fusca, montar, que a gente precisa, sabe? Eu tô com uns negócios aí, não tô podendo gastar, tá difícil, sabe? Então, tipo assim, eu caço conteúdo todo dia, eu fico, tipo assim, igual o canal ficou assim, eu fico doidinho, perguntar meus colega próximo aí, cara, sabe, eu fico louco. Então, tipo assim, galera, o que eu tava pensando? Eu quero que até que vocês deixem nos comentários aí, ó. E eu tava. Que o canal é conteúdo de carros antigos, né? Então, eu tava pensando também, começa a colocar carro em geral. Ah, vi um carro importado ali, um carro que eu tenho vontade e tal. Gravo, entendeu? Eu vi uma modificação, um carro turbo, grave, vi um carro diferente, entendeu? E não deixar o conteúdo de carros antigos. Igual aqui mesmo, ó. O carro aqui da minha mãe. Não me vendo pra nada. Tá vendo um golzinho G3, 2003 e tal. E aí, carro em filé, segundo dono. Então, e aí, eu tava pensando, tipo assim, é um carro antigo já, 2003, né? Quase 20 anos aí. E pensando em gravar, entendeu? Tenho vontade de ter um também, tal. Então, tipo assim, esse tipo de conteúdo, gravar vlog também. Ah, fui aí, tipo assim, comprar uma peça, fui. Vlog também, a resenha que eu vou muito na oficina do Felipe, tem vários vídeos aí atrás de moto também. Se vocês quiserem conteúdo de moto, achei um colega meu que tem umas miniaturas top da Hot Wheels também. Tô pensando em gravar as miniaturas top da Hot Wheels, sabe? É isso que eu tô com as ideias. E então, tipo assim, não só carro antigo mais, sabe? Carro novo também. Ah, achei uma. Se vocês forem no meu Instagram aí, eu achei uma Porsche top aí, podia ter gravado, mas tipo assim, eu não tive essa ideia, sabe? Então. E também tem um golzinho daquele ali de gravar, cara, cheio de som, carro de som, carro rebaixado também. Se vocês verem, porque não deu tempo ainda, nós não trombamos, eu e o colega meu não deu certo se trombar pra gravar ainda, mas vai dar certo se Deus quiser. E é isso, galera. Deixa aí nos comentários o que que vocês acham, de mudar o conteúdo um pouco também, o que que vocês acham só de carro antigo. Quero a opinião de vocês aí pra. Tipo assim, tá melhorando o canal cada dia mais e não parar com esse conteúdo. Porque quando para também, cara, eu fico tipo assim, grilado e fico procurando conteúdo e não acho, sabe? Então é sobre isso, sabe? Tem uns vídeos aqui que eu tenho gravado pra vocês lá, ó, os acessórios. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Mas só dando uns spoilers aí que eu tenho que gravar um vídeo pra vocês aí, arrumando os acessórios no Fusca aí. Depois eu falo nos vídeos os acessórios que eu vou arrumar. E é isso aí. Então, pra você que gosta dos meus conteúdos aí, deixa um comentário aí o que é que vocês acham. Se inscreve no canal aí, ativa o sininho das notificações pra ficar por dentro de todos os vídeos que eu tô postando aí no canal. Compartilha esse vídeo o máximo que puder, traga mais inscrito, pessoal, ajuda. Galera, a câmera aí acabou cortando, né? E aí, não fiz o vídeo pra vocês aí. Então, esse aí é o vídeo, galera. É só um vídeo pra me explicar pra vocês porque eu sumi. Então, vamos tentar voltar com tudo aí. Não vamos parar, não. Pelo menos um vídeo na semana. Quando der, eu posto mais. Entendeu?
leva conteúdo, gravar mais conteúdo, diversos conteúdos, e é isso aí. Pra você que gosta dos meus conteúdos aí, deixa um comentário o que vocês acham de novos conteúdos aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra ficar por dentro de todos os vídeos que eu tô postando aqui. Compartilha esse vídeo o máximo que puder pra chegar novos inscritos, galera. Pra chegar aí, pra nós bater a meta dos 1000 inscritos, que tá difícil, mas tá chegando. Valeu, até a próxima, fui!